Salve, salve guys, bem-vindos aí a mais um vídeo no canal. Ontem eu trouxe o vídeo da panela, né? Vocês viram aí eu correndo atrás dos caras com a panela na mão. O cara ainda... Teve um guri lá que eu tentei matar, só que ele ficou muito miado. Aí eu acho que ele morreu pra safe. Tava muito miado. Por isso ele não quis parar pra trocar tiro comigo. Daí, senão eu ia dar uma panelada nele. Acabou morrendo pra safe, mas de boa. Perdi uma kill. Daí o próximo desafio agora é matar com revólver, né? Então, é isso aí, só vamos. Falou guys, vamos pro vídeo. Forte abraço. E cadê o beijo? Cadê o beijo? Cadê o beijo? Cadê o beijo? Cadê o beijo, Kenga? Cadê o beijo? Manda o beijo aí. Aí, porra. Só vai. Fui. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. And you see, forever we will go.
Filho da puta, me viu. Ah, que merda, velho. Guys, eu tentei. É difícil, hein? Complicado. Ainda mais nesse revólverzinho aí. Não é mole não. 7, 8 balas. E os caras vêm com 40 por cima de ti. Aí é foda. Mas é isso aí. Espero que tenham gostado. É nóis. Tamo junto. Valeu. Até a próxima. Fui.